Ah, tá. Juliano vai tá. estar. Pode, pode pautar. Hoje, é, a gente lê quarta, né? Que aí vota quinta e segunda, né? Não vai ter emenda, não, né? Não. Aí já tem até mais uma aqui, então, né, Lucas? Você vê isso para mim? Ah, não, já tem. Então tem que anunciar anunciar amanhã. É, amanhã. Amanhã tem que organizar direitinho. Canetinha, por favor. Caneta. Obrigado. Em Belo Horizonte, três horas, havendo quórum regimental com a presença de 37 vereadores e vereadoras, declara aberta a 36 ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa da 19a legislatura, hoje, dia 9 de maio de 2023. Não tendo essa presidência recebido impugnação da ata da 34a reunião ordinária. Da terceira sessão legislativa realizada em 5 de maio de 2023, eu comunico a sua aprovação nos termos regimentais. Isso. Vale, né? Oh. Registro aqui a presença do nosso queridíssimo. Chega aqui, já. se aparecer ali. Aí, ó, Nosso ex-vereador, Jair de Gregório. Bem-vindo aqui. Aplausos para o Jair. Obrigado. É, eu convido o vereador Bispo Fernando Luiz para fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras, sempre nos honrando com a sua presença aqui no plenário. Dedique as Escrituras aí ao ex-vereador Jair de Gregório. Muito bem. Silêncio, por favor, por gentileza. Obrigado. Se o senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Deus abençoe a todos. Boa tarde. Amém. Amém. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, iniciamos os nossos trabalhos. Fui muito apressado aqui. Não tendo esta presidência recebido impugnação da ata da 34 ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa, realizada 5 de maio de 2023, eu comunico sua aprovação nos termos regimentais. Senhora secretária, boa tarde a todos. Não há proposições a serem apreciadas na ordem do dia de hoje. Amém. Às 15 horas e 2 minutos. Vamos agora aos anúncios. Anúncios. 38 reunião ordinária, quinta-feira, dia 11 de maio de 2023, às 14h30. Projeto de Lei 455 de 2022, da vereadora Flávia Borges, primeiro turno, dispõe sobre a obrigatoriedade de notificação por parte dos estabelecimentos de ensino públicos ou privados do município de Belo Horizonte aos pais e responsáveis. Acerca da realização de atividades extracurriculares. Quero anunciar a presença. Cadê o professor Rafael Maia? Está ali? Ah! Bem notei a semelhança de nome. Pessoal da FAMINAS BH, é isso? Está aí presente? Terceiro período de direito. Qual disciplina que o professor Rafael leciona? Melhor disciplina não há. Pode parecer que é defesa em causa própria, mas o direito constitucional é a. A mãe dos direitos, não é isso, Rafael? Feliz daquele professor que leciona Direito Constitucional. Bem-vindos aqui à Câmara Municipal, tá bom? É, no havendo quem queira fazer uso dos assuntos gerais, Zé Ferreira, para assuntos gerais. Três horas e três minutos, vamos ao grande expediente. Para assuntos gerais, vereador Zé Ferreira, progressistas. Não. Obrigado, presidente. É, primeiramente, eu venho a esse microfone muito feliz, presidente. Eu acho que Vossa Excelência já está sabendo da notícia boa e esse ano eu já me eu torno papai e a, é torno papai. É notícia lá de primeira mão. Vai ser o pai do ano aí. Estou muito feliz. Já recebi os parabéns de Vossa Excelência, viu, presidente? Obrigado. Presidente, estou nesse microfone aqui hoje para apresentar é, a indicação que eu estou encaminhando para o prefeito de Belo Horizonte. Como eu venho falando desde o ano passado, é, vereadores, os problemas que nós estamos tendo aí no centro de saúde dentro da cidade, nessa indicação, não é novidade para o prefeito, pede ali para o prefeito a atenção da segurança do nosso centro de saúde. Pede ali os porteiros também, que faz um papel muito importante dentro do centro de saúde para controlar a entrada das pessoas. E também dos atendentes do, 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 telefônicos da, da unidade, que, vai, que diminui bastante os usuários dentro da unidade, passando as informações necessárias e importantes. Então está aí, prefeito, a indicação. Espero que o senhor pense aí com muito carinho, resolva essa situação dentro da nossa cidade, que a tendência está para piorar. Então quero aí. Pedir o seu apoio em relação a isso, a essa atenção ao centro de saúde, e conto muito com o apoio do senhor e dos vereadores dessa casa para que nós possamos alcançar esse objetivo. Obrigado, presidente. Que Deus nos abençoe. Para assuntos relevantes, Gabriel Azevedo, presidente dessa casa. Obrigado, meu amigo, vereador Reinaldo, presidente dessa sessão. Eu vou dedicar esses assuntos relevantes ao vereador Pedro Patrus, do Partido dos Trabalhadores. Venho aqui ao chão. Ao plenário dessa casa, vereador Pedro, para narrar um pouco, e eu peço aqui a atenção dos colegas, vereador Wesley, vereador Juliano, vereador Fernando Luiz, porque o assunto é muito sério. Ônibus. Viu, Cláudio, do Mundo Novo? Ontem eu estive na prefeitura de Belo Horizonte, às seis horas da tarde, para uma reunião, Marcela, que durou três horas. Três horas a reunião. Cláudio, qual que era a pergunta que essa casa tinha? O projeto de lei 1538/22, que foi enviado pelo prefeito de Belo Horizonte, cria, a partir do projeto de lei que nós aprovamos nessa casa, um subsídio para complementar o custo do transporte coletivo. Pedro, eu tinha uma pergunta muito simples a ser feita na prefeitura. Qual é o valor exato do subsídio? E uma vez aprovado esse valor, Quanto é que a passagem de ônibus passaria a custar na cidade? Desde o início era essa a pergunta. Nós avançamos em vários outros pontos. As sugestões que eu fiz de passe livre estudantil integral, tarifa zero para a favela, tarifa social para quem está procurando emprego, tarifa da saúde para quem está precisando de tratamento, sobretudo oncológico, tarifa para as mulheres, sugestão da comissão de mulheres que sofreram violência. E todas as prerrogativas, Pedro, para garantir a qualidade do serviço, como por exemplo a mudança na frota, como por exemplo não pagar o subsídio para quem não presta o serviço, tudo isso, Pedro Patrus, avançou. Na hora que eu perguntei, prefeito, qual é o valor de subsídio que o senhor pretende dar e quanto é que o senhor pretende que a passagem custe? Vou sublinhar aqui, Janaína. A resposta. O prefeito de Belo Horizonte pretende que a passagem vá a R$ 5,50. Vocês me desculpem. Passagem a R$ 5,50 não é diminuição de 50 centavos, É aumento de um real. E quanto ficaria, portanto, o subsídio se a passagem fosse a R$ 5,50? R$ 300. E 40 milhões de reais. Então vejam bem, no ano passado nós aprovamos um subsídio aqui emergencial, Pedro, de 237 milhões de reais. 74 milhões, Marli, da Câmara Municipal. Economia nossa, Juliano. 237 milhões de reais garantiram o congelamento da passagem por um ano. Tempo de liderança do bloco da cidade. Referido. 237 milhões de reais garantindo o congelamento a 4,50 por um ano. Pedro, faz uma conta básica aí de matemática de padeiro. Com 237 milhões, a passagem ficou a 4,50 por um ano. Agora, a ideia é a passagem a 5,50 com um subsídio de 340 milhões. Os senhores, não acham que nós todos, vereadores, seremos questionados nas ruas? E o pior, Pedro, a situação se complica. Se a passagem for mantida a R$ 6,00, a prefeitura já espera um subsídio de R 290 milhões. Sendo que os empresários afirmam que seria um subsídio de R$ 450. Para a passagem voltar a R$ 4,50, a prefeitura fala que custa R$ 460 milhões. Os empresários afirmam que é R 740. O que, que eu sempre disse aqui? Falta transparência. As planilhas que a prefeitura apresenta são distintas das planilhas dos empresários. Aí, Pedro, teve um momento na reunião que foi de fato ontológico. O superintendente de mobilidade, André Dantas, vira-se ao conhecido amigo e assessor dessa casa, Alberto Lage, e diz o seguinte: Alberto. Você que fez uma recente cirurgia de miopia está enxergando muito bem, confira aqui nas planilhas se eu não fiz os cálculos certos. Alberto, com o seu jeito peculiar, espreme as vistas, mira o computador. E em três segundos, Reinaldo, sou, essa linha aqui está errada. Ó! Oh, é mesmo. Que momento constrangedor. Ou seja, eu estou com os empresários na mesa dizendo que a planilha estava errada, o prefeito afirmando que estava tudo certo, e bastou Alberto Lage, com seu olhar atento, recém-operado, bater o um olho numa planilha de Excel e identificar um erro de milhões de reais. Gente, isso é patético. É patético porque essa Câmara deu um ano para a Prefeitura fazer o que está querendo fazer nas coxas agora. Nós não vamos juntos para o abismo, não. Essa Câmara não vai assinar cheque milionário, não. O que eu quero, Juliano Lopes, é simples: passagem de volta a 4 e 50 já. E eu não sou um homem conhecido pela capacidade de esperar. Tenho pressa. Hoje eu nomeei a comissão do projeto de resolução, que foi assinado por essa casa. Eu aposto que pautado aqui nesse plenário, a votação é 40 a 0. Aposto, que eu duvido, que vai ter alguém ali votando contra a derrubada da passagem. Eu não vou ficar esperando indefinidamente prefeitura e empresário chegar no número básico, não. Sexta-feira agora é o prazo que os empresários têm para mandar toda a papelada comprobatória para dizer que eles têm razão. E na outra quinta-feira, a prefeitura vai Encerrar essa discussão apresentando o número final. Loide, da região norte. Todo dia alguém fala de ônibus com você. Marcos Crispim mandou áudios no grupo. Ônibus. O que eu quero é básico. Prefeitura. Alô, Afonso Pena, 1212. 12. É inegociável. A passagem tem que voltar a 4,50. E vai voltar. Por bem ou por mal. 4,50 e eu não saio daí. Segundo. O modelo subsidiado foi aprovado por essa Câmara. A quilometragem é o que a gente defende. Mas é com planilha clara e transparente. Então, o valor do subsídio, ele não pode ser maquiado. E terceira coisa, essa sim talvez a mais importante, mas está no terceiro ponto aqui. Qualidade. Ônibus com peça caindo, sem ar-condicionado, atrasado, lotado. Não, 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 não. Qualidade é o mínimo sim. E na emenda substitutiva que eu aprovo, e isso sim foi um grande avanço nas conversas, Janaína, já está tudo lá. O empresário que não prestar o serviço com qualidade não recebe. Dói no bolso. Básico assim, Rubão. Então, nós avançamos. Falta só uma equação: qual é o subsídio transparente para que a passagem volte imediatamente a 4,50 com qualidade? E nós encerramos esse assunto, porque a partir daí a gente oferece à cidade nada menos do que ela merece. Ônibus com qualidade e respeito ao cidadão. Obrigado. Obrigado, vereador, para assuntos relevantes, Pedro Patrus, do PT. Obrigado, presidente. Partido dos Trabalhadores. E das Trabalhadoras. É... Bom, presidente, primeiro parabenizar. Né, a, a sua conduta à frente da Câmara Municipal de Belo Horizonte, nós somos todos aqui é, testemunhas do esforço que o senhor tem feito, é, não só o senhor, mas a casa como um todos 41 vereadores e vereadoras é, com a questão da mobilidade urbana das cidade de Belo Horizonte. É, eu acho que nesse plenário que hoje eu devo, o bispo estava também, é, eu acompanhei duas, duas tentativas de auditoria no transporte coletivo da cidade de Belo Horizonte, a primeira é da Ernest Young e a segunda é da Maciel, que o senhor conhece muito bem. Nós temos um problema, nós não conseguimos chegar no preço da passagem por falta de transparência. Nós precisamos saber quanto custa a passagem na cidade de Belo Horizonte. E aí, presidente, o senhor colocou muito bem, se não tiver transparência, nós não vamos saber chegar, porque nós não temos como adivinhar. Quando se faz uma auditoria que não é séria, professor Marley, é isso que acontece. As empresas mandam notas de outros estados, mandam notas de outros serviços, mandam notas falsas, Mandam vários tipos de notas fiscais, como a CPI da BH Trans identificou na Maciel. Mas a Yernest não é diferente, não. Então nunca nós vamos saber o verdadeiro valor se não tiver uma auditoria independente, muito séria. Mas, mesmo para ter uma auditoria dessa forma, demanda tempo. Tempo é o que nós não temos. Tem, é, tem, nós demos um ano, não tem mais. Não te, e tentamos de todas as formas essa auditoria. Nós não temos mais esse tempo. Nós estamos vivendo um momento que o transporte coletivo da cidade de Belo Horizonte pode colapsar. Pode colapsar. O vereador Gabriel colocou muito bem: ninguém vai votar contra os 450. São as pessoas com quem a gente convive o nosso dia a dia, porque nós estamos na cidade. Vereadoras e vereadoras, nós somos a ponta, somos os políticos, os representantes mais próximos da sociedade. Eles batem lá na casa do que o SPIN, e é correto, tem que fazer isso. Quando o ônibus está caindo, quando o ônibus está com goteiro, quando o ônibus no, no, parece que está carregando tomate, não está carregando gente. É tempo de liderança do Partido dos Trabalhadores? Deferido. Então nós temos um risco, presidente, de colapsar o transporte coletivo nas cidades de Belo Horizonte. Aí nós vamos ter que pensar muito bem e agir muito bem o que, é que nós vamos fazer. Eu tenho muita preocupação, presidente, não estou aqui julgando, que eu já, já vivi algumas vezes, que é a teoria do soma zero da economia, onde ninguém ganha. É a famosa briga de São Mazé. Belo Horizonte não pode entrar numa, dessa forma. Belo Horizonte não pode ter uma disputa entre poderes e quem vai sair perdendo é o povo de Belo Horizonte. Nós temos que pensar o que fazer. Eu aqui não estou criticando nem a postura da Prefeitura nem, nem nossa, da Câmara. Agora, nós temos responsabilidade, porque, à medida que essa passagem, Poder voltar para o 4,50, que é o certo, é o certo, as empresas vão tirar ônibus de circulação. As empresas vão proibir ônibus. Estou achando, presidente, que a solução é a quebra imediata desse contrato e o encampamento da, da, do transporte coletivo pelo poder público. Nós vamos ter outra saída. Nós não vamos ter outra saída. E nós vamos votar, o presidente colocou muito bem, se cair para 4,50, Rubão, vai sumir os ônibus na rua. As empresas não vão aceitar e vai piorar a qualidade para a ponta. É para o estudante, para o estudante que sai 5h30 da manhã, é para o trabalhador, para a trabalhadora, para as pessoas que pegam ônibus todos os dias para trabalhar e estudar. Nós não chegamos nem a discutir, que eu acho que a gente devia estar discutindo, presidente, é o transporte coletivo por lazer, para o acesso à cultura, para o acesso ao esporte. Nós estamos discutindo aqui o, o, o que a, a deputada Erundina fez uma, uma emenda à Constituição Federal, colocando o transporte como um direito. Transporte, no nosso país, é um direito, é um direito de acesso um direito de ir e vir do cidadão e da cidadã da nossa cidade. Então, presidente, quero parabenizá-lo a essa casa, no seu nome, parabenizar também aos esforços, sabemos das dificuldades, mas que a Prefeitura tem aos poucos entendido esse processo, eu acho que cada vez mais, e não tenho dúvida, nós estamos passando aos alunos e alunos que estão nos assistindo aqui hoje, estão aqui visitando a Câmara, podem anotar. Nós estamos vivendo um momento crucial na questão do transporte coletivo na cidade de Belo Horizonte. Qualquer momento pode colapsar, porque, do jeito que está, eu sei, não dá para a gente continuar. Não dá para aumentar uma passagem para R$ 6,00 e a qualidade continuar mesmo. Não dá para aumentar a passagem. A passagem, se a gente conseguisse saber o real valor, se as empresas tivessem transparência na entrega, Cláudio, das notas, a gente conseguiria chegar a uma auditoria e fazer isso. Quanto que realmente custa? O diesel sobe, o diesel, o diesel desce. Agora, cada vez, graças a Deus, tem descido mais, né, sim Com o governo democrático popular. Parou de subir do que jeito que estava subindo. Sobe, desce, custo de pneu, diesel mais barato, porque a empresa tem direito, quanto custa a garagem, já tiramos tocadores, o que o spin colocou isso muito bem aqui. Isso economizou o quê? Quanto que eles ganham naquelas propagandas que ficam atrás do ônibus. Isso tudo tem que ser colocado num bolo e sair um cálculo aí correto, transparente, quanto realmente custa a passagem de ônibus na cidade de Belo Horizonte. E nós somos a favor. O Partido dos Trabalhadores é a favor de um subsídio. Não tem nada contra, não, todas as capitais do Brasil têm. Agora, tem que ter transparência. Se você der o dinheiro público de imposto para as empresas de ônibus, que isso seja muito bem fiscalizado. Não dá para ter um subsídio e não melhorar de forma alguma o transporte. Subsídio é importante. Hoje em dia não se paga mais. As empresas não ficam mais. O lucro exorbitante dessas empresas temos que saber quanto que é, temos que saber se pode diminuir, quanto que vale. Estuda, de, demanda esse tempo. Então nós temos que ter responsabilidade. Parabéns mais uma vez, presidente. Mas alguém quer, quer fazer uso da palavra? Então, se não tem mais alguém que queira falar, é, às 15 horas e 22 minutos, damos essa reunião por encerrada. Um abraço a todos e até amanhã às 14 horas e 30 minutos.